aqui, galera, ó. Fazendo aqui a soltura das testas, tá vendo aí, ó. Corta. Aí, lado aí, tudinho, tudo, tudo normalzinho aí, galera, ó. Aqui é, são exatamente caçadinha de quarta para quinta. Cadê? Tá espreitada para cá, assim. Já são exatamente 3h34, hora da solturinha. Fizemos o resultado. O resumo aqui é a solturazinha, ó. Três tatuzinhas fêmea deu, tá aí, galera, ó. Três tatuzinhas fêmea, vamos soltar no mesmo setor. Aí, ó. Caçadinha show de bola. Aí, ó. Aí, galera. Vou mostrar aqui os cachorros, viu? Ei. Ah, não, tá lá. Aqui, galera, ó. Cachorro amarrado aí, ó. Solturinhazinha aí, show de bola, viu? Deu três tatuzinhas fêmea aí. A equipe Deus é Fiel, baleia. Ei, tchau, queda. Aí o bornó. Aí o parceiro nisso. Aí a bolsa aí, ó. Câmbio desliga, galera. Solturazinha aí, show de bola, viu?